Boa tarde, Estela. Namastê. Estamos na hora. Vou sentar um primeiro aqui na frente, para ficar pertinho. Oi, Kátia, oi, Elden. Boa tarde, boa tarde. Estamos juntos. Vamos começar vibrando o Om três vezes. Inspira. Namastê. Que Deus nos abençoe, nos proteja, que possamos ter uma boa prática. Hoje, ao invés de ler a mensagem, queria falar um pouco da confiança no futuro, da confiança na vida. De fato, não tem por que não confiarmos na vida e não nos aquietarmos numa atitude de entrega à própria vida, ao futuro. Vamos pensar um pouquinho na época dos nossos bisavós. Como era a vida deles? Como era a vida alguns anos atrás? Com certeza, muito mais difícil do que é hoje. Muito mais difícil do que é hoje. Se pegarmos a história, se olharmos para trás e acompanharmos a história, a vida melhorou muito, muito. Então, não tem por que não confiar na própria vida, no futuro, no que nos espera pela frente. A história mostra que a evolução é uma evolução que melhora. Por mais que ainda tenha muita coisa para melhorar, por mais que ainda tenha muita coisa que já não deveria mais estar acontecendo, mas ainda acontece, mas melhorou muito do que foi aqui atrás. Então, o meu convite é: vamos começar a conversar sobre um futuro desejável. O futuro desejável é diferente do futuro provável. Muitas coisas que nós temos hoje como uma realidade foi o sonho de alguém lá atrás. Se lembra daquele. Qual era o nome daquele. Que tem até o um anúncio. Daquele desenho animado que era no. O Bradesco faz um anúncio com eles. Que era um disco voador, que eles voavam e tal. E tudo eletrônico, tecnológico. Tinha um desenho animado assim. Não era os Flintstones, não. Os Flintstones era. Eu esqueci agora o nome. Mas alguém sonhou alguma coisa lá atrás, alguém teve pensou um futuro que seria ideal, e isso ficou no ar, a semente foi plantada e hoje é realidade. Então, eu acho que nesse momento, principalmente,
Nós precisamos conversar sobre um futuro que nós desejamos, não só para nós, mas para a humanidade, para o planeta. E podemos até viajar, viajar mesmo, mas aí trazendo para aquilo que pode se tornar realidade, que é possível. Então, esse é um convite, sabe? Porque é preciso confiar na vida. A vida se faz. A humanidade cresce, evolui e melhora. E agora já não é mais num processo linear e progressivo. Agora é exponencial. Nós mudamos de faixa de frequência. A rede, essa rede de conexão, mudou absolutamente a vida, profundamente. Não tem mais uma vida como era há 10 anos atrás. Não tem mais uma vida como era um ano atrás. Há um ano atrás, nós fomos inseridos nesse mundo virtual, tecnológico, de rede conectado, e é um universo, um mundo. O mundo de rede é um mundo, é uma outra frequência, uma outra dimensão. É fora do tempo e do espaço. Nós nos comunicamos em tempo real, independente da distância, independente da variação de tempo, de hora. Então nós falamos, temos aula com uma professora lá na Índia, em tempo real. Ela está num horário, nós estamos num outro horário totalmente diferente, não me lembro o fuso horário, talvez 11 horas. Então ela está de madrugada, nós estamos de manhã, em tempo real. Então transcende o espaço e o tempo. E é desmaterializado. Também é uma rede, é uma relação que não tem a materialidade, não tem uma estrutura física. Sabe aquela época que se falava lá, muitos não estão dessa época? Jackson, isso, obrigado, Helder. Sabe aquela época que se falava, década de 80? Eu estava ali, que no futuro nós vamos ser pontos de luz, eu sou luz. Sabe aquele papo hippie e alternativo? Já não era mais hippie. Hip foi 60, 70. Mas os alternativos, eu sou luz, você luz, hoje nós somos luzes na tela de cada um de vocês. Eu sou uma luz aí na sua tela. O que aparece aí são feixes de luz que pegam a minha forma e minha voz em tempo real. Então, mudou. E agora é hora também. E essa mudança nos colocou numa frequência exponencial, não é mais linear. Não é 5 mais 5 igual a 10, 5 vezes 5 igual a 25. É 5 elevado à quinta, que dá 3.000 e sei lá quanto. Então é outra dinâmica, outra velocidade. Então é hora de começarmos a pensar, idealizar um futuro desejável, aquilo que nós desejamos para esse mundo, para nós, para a humanidade, para o planeta. Alguma coisa possível. E com esse sentimento, com essa evidência, um olhar para trás mostra que o futuro é sempre alguma coisa. A história mostra que o futuro é sempre melhor do que era lá atrás. Hoje, a qualidade da nossa vida, nossa forma de viver, é muito melhor do que os nossos bisavós viveram. Era muito mais difícil comer, era muito mais difícil se divertir, era muito mais difícil ir ao trabalho do que é hoje. Então, o futuro sempre é algo melhor. Isso significa que nós podemos confiar e aquietar nosso coração e nossa mente perante o futuro, porque ele será melhor. Mas nós precisamos nos tornarmos proativos, ter uma relação pró-social para construirmos um mundo melhor. Fica o convite. E vamos à nossa aula. Vamos começar de pé. Fiquem de pé.
e nós vamos começar com o estiramento cruzado. Observa, braços abertos de lado, os pés afastados e também abertos para fora, na mesma forma que o braço, aquela posição do homem. E aí eu inspiro aqui e soltando o ar, olhando para a mão, eu vou da ponta do pé oposto, então meu pé esquerdo, lá na mão direita, um X, soltando o ar, esticando, volto enchendo, depois para o outro lado, ó. Mão esquerda, pé direito. Ok? Então vamos lá, braços abertos para cima, coluna ereta, inspira. Olha para a mão direita, vai esticando a mão direita lá para cima e o pé esquerdo vai também esticando. Volta enchendo. Olha para a mão esquerda e agora é o pé direito. Mantém braço direito também lá em cima. Estica, volta enchendo. Duas vezes mais para cada lado. Inspira no centro, solta, estica. É um X. Volta. Solta, volta, mais uma vez, inspira no centro, solta o ar, esticando, alongando, inspira no centro, solta o ar, desce os braços lateralmente, acomoda suas pernas num lugar de conforto, entrelaça as mãos, fecha os olhos e se observa. Fecha os olhos e sente. Desligue-se do mundo à sua volta. Que bom que você está aqui, Cláudia Bandeira. Hoje mesmo eu pensei em você. Você ouviu meu pensamento. Sinta-se. No yoga, nós devemos recolher os órgãos dos sentidos, retirar do mundo externo e trazer a percepção para dentro, sentir o que acontece com cada movimento, com cada momento da prática, seja antes, durante ou depois de cada postura. Vamos ao equilíbrio da palmeira. Os pés ficam no chão, aproximadamente um palmo. Sente uma base firme, uma distância entre os pés que lhe dê firmeza. Eleva os braços, mãos voltadas para dentro, uma de frente à outra, sem juntar, assim. Fica na ponta dos pés. Aí vai elevando os braços, eleva os ombros, eleva as escápulas. Olhos abertos, deixa o olhar fixo num ponto à frente e mantém na ponta dos pés. Estabiliza na postura. Encontra o seu ponto de conforto. Busca o seu ponto de estabilidade, de firmeza. Respire. Enche o pulmão. Prende, pulmão cheio. Enquanto solta o ar, desce os braços e desce os calcanhares, coordenando a saída do ar com o retorno dos braços e dos calcanhares. Entrelaça as mãos, fecha os olhos, observa o que modificou. O que lhe proporciona a postura? Desfrute de cada momento da prática. Sinta, aprimore sua sensibilidade, sua percepção. E mais uma vez, o equilíbrio, eleva os braços primeiro, fica na ponta dos pés, não exagere lá em cima, encontre um lugar que lhe dê firmeza, os calcanhares fora do chão, mas um lugar que lhe dê firmeza. Sentiu que está estável, firme, experimenta fechar os olhos. É muito mais difícil. Abre os olhos, volta a se estabilizar
Encontre aí o seu ponto, olhos abertos. Encontre aí o seu ponto que é estável, que você se sente firme. Colocou no ponto de estabilidade, firmeza, conforto. Novamente, feche os olhos. Abre os olhos, inspira e desmancha, coordenando a saída do ar com o retorno dos braços e dos calcanhares. Fecha os olhos, entrelaça as mãos na frente do corpo e desfruta da postura, do efeito. Aquilo que fica após realizar a postura. Nós vamos ao Trikonasana. Vou retirar os comentários para melhorar a visualização. E nós vamos ao Trikonasana contra-ataque. Não faça ainda. Eu vou mostrar, depois nós fazemos juntos. A mão vai descer ao chão no meio. Não vai ser totalmente, não vai ter rotação. Vai ser no meio. Contra-ataque significa que o olhar vai ficar fixo na mão. A mão vai subir, vai lá em cima, vai voltar, vai descer. Só quando a mão retorna à perna que o olhar sai da mão. Então não faz, observa. Fixei aqui o olhar na mão esquerda. Os pés estão bem afastados. Elevei os braços enchendo na linha dos ombros. Parei de pulmão cheio. Dobro o tronco à frente, soltando o ar, levo a mão no meio e continuo olhando para a mão lá de cima. O olhar não saiu da mão. Aqui eu estou sem ar. Volto enchendo, continuo olhando para a mão esquerda, alinho os braços, desço esvaziando. Quando a mão toca na perna, aí sim eu fecho os olhos e pisco. Ok? Vamos juntos? Fixo o olhar na mão direita. Eleva os braços enchendo. O olhar está lá na ponta da mão direita. A mão direita vai subir. A mão esquerda vai no chão, soltando o ar. Ficou sem ar, olhando para a mão lá de cima, mão direita. Volta enchendo, ainda olhando para a mão direita. Desce os braços esvaziando. O olhar está indo na mão direita. Chegou na perna, aí sim, fecha os olhos. Pisca um pouquinho os olhos. E observe. Não faça para o outro lado, se observe. Sempre você precisa desfrutar da postura e do pós. Para o outro lado agora. Fixo o olhar na mão esquerda. Subiu enchendo. O olhar continua na mão esquerda sobe, mão direita vai ao chão, soltando o ar. Eu estou olhando lá em cima, na ponta do dedo da mão esquerda. Volto enchendo, ainda olhando para a mão esquerda. Desço os braços esvaziando. Quando a mão toca na perna, que o olhar sai da mão esquerda. Pisco os olhos, fecho os olhos e observo. Sim. Não esqueça. Regra fundamental do asana. O asana é uma postura firme e confortável o tempo todo, a um só tempo. E se não for confortável, não faz sentido permanecer. Perdeu a característica de um asana. Todo tempo precisa ser confortável. E só você sabe qual era o lugar. Como é que você pode construir de modo a permanecer no nível de conforto? Então vamos mais uma vez para cada lado. Fixo o olhar na mão direita. Sobe os braços enchendo. A mão direita sobe, mão esquerda vai ao chão. O olhar está lá em cima na mão direita. Sem ar aqui embaixo. Voltou enchendo. Desceu esvaziando,
Só agora que o olhar saiu da mão direita. Sentiu a postura. Desfruta, usufrui dos efeitos da postura. Se organiza, fixa o olhar na mão esquerda. Sobe os braços enchendo. Mão esquerda vai para cima, mão direita vai ao chão, soltando o ar. O olhar está lá em cima na mão esquerda, eu estou sem ar. Volta enchendo, desce os braços esvaziando. Pisca os olhos, fecha os olhos, entrelaça as mãos na frente do corpo. Aproxima os pés. Se observa. E vamos sentar sobre os calcanhares. Cláudia, veja se eu pensei ou não pensei em você hoje. Essa postura, as mãos ficam fechadas. Elas vão entrar aqui, ó, abaixo do umbigo, na virilha. Eu dou uma encolhida na barriga, alongo o tronco, a mão entra aqui. Eu encho o pulmão, dobro o tronco à frente, soltando o ar, comprimindo a barriga com a mão que está fechada. Deixo a cabeça relaxar, cotovelos abrem e respiro livremente. Podemos fazer juntos. Fica lá embaixo, respirando. Queixo do peito, vai retomando devagar, subindo, alinhando a coluna. Leva as mãos no joelho, descansa. Essa é uma postura que tem um efeito mecânico sobre os intestinos, comprimindo os intestinos. Para quem tem prisão de ventre, mobiliza, massageia os órgãos internos, o intestino. Isso pode ser feito sentado no vaso sanitário. Você dobra a frente e relaxa, deixa, depois desfaz. Tem um efeito para prisão de ventre fantástico. E é uma postura que massageia essa área do abdômen. É uma postura que trabalha nesse baixo ventre. Não há contraindicação. Desde que você tenha bom senso, dobra. Ela não é tão confortável, afinal de contas, está comprimindo o abdômen. Mas dobra, respira, dá uma relaxada e depois volta. Então vamos fazer mais uma vez. Fecha as mãos, coloca aqui lá embaixo, abaixo do umbigo, ali na virilha, tronco reto, alonga o tronco, vai dobrando a frente, dobra na cintura. Chegou no limite, relaxa a cabeça, deixa o cotovelo cair para fora e respira. A própria respiração faz a massagem. Volta. Descansa as mãos sobre os joelhos. Fica a dica. Essa é uma postura muito boa para massagear os órgãos do abdômen, principalmente os intestinos, mas também bexiga. Hoje fala-se muito da importância do sistema nervoso digestório ou entérico, a importância de manter os intestinos saudáveis. E esse é uma boa postura para massagear os intestinos. Vamos deitar de barriga para cima, pés no chão, joelhos para cima. Descansa. Sente o seu corpo se acomodar no chão.
Lembre-se, a mente, ela não fica solta, não fica vagando, viajando nas fantasias, não fica sonhando acordado. A mente está sempre presente. Então, tome consciência do seu corpo. Fique aí, observando, percebendo, sentindo cada detalhe do seu corpo. O asana tem três componentes fundamentais. É uma postura firme e relaxada a um só tempo. Ou firme e confortável a um só tempo. Estabelecido nessa postura, você retira todo o excesso de esforço e retira a mente da atração pelos opostos, do jogo se está certo, errado, bonito, feio. Que seja simples, que seja num espaço que seja descomplicado e que esteja presente a mente. Deixe os braços esticados ao lado do corpo. Apoie seus pés de uma maneira que você sente uma base firme. Você pode elevar o quadril, formando uma linha reta. Joelho, quadril e ombro. Não é levar lá em cima, não. É a linha reta. Retire o excesso de esforço. Veja, é necessário um tônus de sustentação nas coxas, nas nádegas, no quadril, é onde você sustenta a postura. Agora, os braços não precisam empurrar o chão, eles podem relaxar. O rosto também pode relaxar a sua face. Seus ombros também podem relaxar. E observe a respiração. Essa é uma postura invertida, uma postura muito suave de inversão. Não lhe coloque em risco. Retire todo o esforço. Mantenha só aquilo que é necessário para sustentar a postura. E respire suavemente. Permaneça. Sustente ainda a postura. Mas ao descer, imagina que você está com uma corrente, colocando elo por elo no chão. Faça isso com a sua coluna. Vai descendo devagar, vértebra por vértebra no chão. O último a tocar é o osso do sacro. E segure nos joelhos, acomodando a lombar no chão. Agora abrace as pernas. As coxas agora apertam o abdômen. Deixe que as coxas façam uma pressão sobre o abdômen. Parecido com aquela que nós fizemos ajoelhados, só que ali a pressão é maior. Nós temos a mão, as mãos fechadas como um instrumento. Se você não tem dor na cervical, nem labirintite, e achar que pode, sem lhe causar desconforto, leva a testa em direção ao joelho. E aí aperta um pouco mais o abdômen. Volta a cabeça. Volta os pés ao chão. Estica as pernas e relaxa. Só descanse.
Deixe seu corpo solto sobre o chão. Deixe o abdômen aliviado. Ele estava sob pressão. As coxas apertavam a barriga. Agora está solta, livre. Deixe todo o seu corpo solto sobre o chão. E vamos devagar sentar. Usa todas as alavancas, sentando de lado. Pernas cruzadas. Pode ser assim, pode ser em Sukhasana, postura fácil, pode ser em lótus, como você preferir. O que vai ser feito vai ser a torção, aquela torção simples. A torção é fundamental que você tracione a coluna e rode, faça a rotação da coluna com ela tracionada. Não solte, não faça assim abaixado, mantenha tracionado. A mão que segura no joelho, ela é onde tem o esforço, é a alavanca, então ela puxa o seu tronco. A mão que está atrás empurra o chão para ajudar a manter a coluna ereta. E assim permanecemos. Vou ficar de lado. Então tracione a coluna, fiozinho que puxa para cima. Respiração livre. Leva a mão esquerda atrás, mão direita vem no joelho esquerdo, que vai puxar o tronco, rodando o tronco. A mão esquerda empurra o chão, mantendo a tração. Gira a cabeça. Retira agora o excesso de esforço. Observa a respiração. Deixa o ombro esquerdo indo lá para trás. Deixa o ombro direito vindo para cá. Mantenha o tronco ereto. Não deixa a coluna desmoronar, desabar. Mantenha uma elegância na postura. Tudo isso mantendo a postura firme e confortável. Retirando o excesso de esforço. Nosso objetivo maior e único é aquietar a mente. Se a postura for desconfortável, sofrida, desafiadora, a mente permanece inquieta. A postura precisa ser leve, agradável. Para que eu possa desfrutar e aquietar. Volto. Para no centro. Observe. Veja se algo modificou em você. Se seu objetivo é físico, ganhar espaço na postura, progredir, evoluir, conquistar. Faça ginástica. Para o outro lado, tracione a coluna. Mão direita vai atrás, fazendo o papel da coluna, mantendo ereto. Mão esquerda no joelho direito. Mão esquerda ajuda a torção. A mão direita no chão ajuda a manter a coluna ereta. Ombro direito lá para trás, cabeça roda para a direita. Retire o esforço. Mantenha a torção. Observe a respiração.
Desfrute da postura. Áreas que estão em expansão, áreas que estão em contração, áreas que estão relaxadas, áreas que estão cumprindo o papel de manutenção da postura. Tudo isso com leveza. Para no centro, fecha os olhos, se observa. Leva a mão esquerda ao chão do lado do corpo, eleva o braço direito. Estica o braço direito, elevando o ombro direito, escápula direito. E vai inclinando para a esquerda. Sem exagero. Começou a alongar, esticar a lateral direita, aí apoia e explora a respiração. Expandindo e retraindo a caixa torácica. Quem é que mobiliza o ar? O que faz a respiração? Você acha que é o ar que você puxa lá de fora para dentro? E o ar que você joga para fora? O que faz a respiração é a expansão da caixa torácica e a retração da caixa torácica. O movimento da caixa torácica de expandir faz com que o ar entre. O movimento de retrair faz com que o ar saia. Então, a respiração é feita pelo movimento músculo-esquelético. O ar é convidado a entrar, o ar é convidado a sair. Volta, desce o braço, descansa suas mãos sobre os joelhos. Observe o lado que ficou em extensão, em alongamento. Será que está diferente do lado esquerdo? Que foi apoio, que encurtou. Sinta a respiração acontecendo. Há diferença do lado direito para o lado esquerdo. O próprio movimento de respiração interna. Leva a mão direita ao chão. Eleva o braço esquerdo, alonga lá em cima, estica, estica, elevando o ombro, elevando a escápula, vai inclinando para a direita, até expandir o lado esquerdo. Alongou, esticou, ali para, num lugar de conforto. E explora a respiração. Expande as costelas. Retrai as costelas na saída do ar. Volta. Dobra o tronco à frente. Deixa as mãos irem um pouco mais para frente. Deixando subir até os ombros um pouco. O tronco ereto, reto, dobrando à frente. Chegou no seu limite, aí você relaxa. Deixa a cabeça cair à frente. As costas podem arredondar. Relaxa. Novamente estamos debruçados sobre o abdômen, massageando os órgãos internos.
um suave alongamento da região lombar. Está voltando devagar, alinhando a coluna. Novamente eu fico de lado. Entrelaço as mãos atrás. Abro os ombros, abro o peito, junte as escápulas, ombros abertos, estique o braço. Sobe um pouquinho os braços, bem esticados, abrindo bem o ombro. E olha lá para cima. Peito para frente, peito aberto. Respira. Eleva um pouquinho os braços. Volta, desmancha, descansa as mãos sobre os joelhos. Sinta. Mais uma vez, entrelaça, estica os braços, abre o peito, abre os ombros, junta as escápulas. Vai elevando os braços, levando o queixo lá para cima. Agora enche o pulmão e mantém de pulmão cheio. Sustenta de pulmão cheio, peito bem aberto, braço subindo, abrindo mais o peito, mais os ombros. E volta soltando o ar. Já dobramos a frente, já elevamos para trás, inclinamos lateralmente, torcemos. A aula praticamente está completa. Vamos agora esticar e tracionar a coluna, entrelaça as mãos, leva lá em cima, tracionando a coluna lá para cima, o estiramento, base no chão, traciona, traciona, traciona e desce os braços, repousa as mãos sobre os joelhos. Mais uma vez, entrelaça as mãos. Leva os braços lá para cima, os braços aqui tocando nas orelhas. E vai tracionando, esticando, um estiramento. Respiração livre. Sente puxar toda a coluna para cima. E desmancha. Observa. Volta ao Yoga Mudra. Relaxa no Yoga Mudra. Retira todo o esforço. Os braços podem ficar para frente. Os braços podem ficar para trás. Se sua testa chegar ao chão, ótimo, relaxa. Se não chegar ao chão, nenhum problema. Faça esforço, ao contrário, retire todo o esforço, deixe a força da gravidade lhe empurrando de encontro ao chão. Você retira a resistência, amolece, afrouxa. Vamos voltando devagar. Mantenha a postura ereta, elegante, sinta-se. Com os olhos fechados, desfrute desse momento. Como você se sente?
pranayama, nós vamos encher contando até três. Prender de pulmão cheio, contando até três. Esvaziar no dobro do tempo, contando até seis. E prender de pulmão vazio, contando até três. Então é um tempo para encher, um tempo retenção de pulmão cheio, dois tempos para esvaziar, um tempo retenção de pulmão vazio. Vamos utilizar três, que é um tempo bem pequeno, possível de manter um nível de conforto. O que não pode acontecer, você cansar na respiração. Não pode acontecer ter uma urgência respiratória. Ficou um tempo lá, contando até três, sem ar, mas cansou. Isso não pode acontecer. Então, em qualquer momento, se cansar, se desorganizar, se criar desconforto, deixa a respiração livre. Então, comece observando sua respiração. Livre, respiração livre. E solte o ar. Inspire contando até três. Um, dois, três. Prende o ar, conta até três. Um, dois, três. Solta o ar contando até seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Prende contando até três. Um, dois, três. E continue. Faça assim no seu ritmo, no seu tempo de contar até três. Se achar que fica mais confortável usar outra medida de tempo, use. A saída do ar é o dobro do tempo. Após a próxima retenção de pulmão vazio, deixe a respiração livre. E observe. Nós vamos fazer Jalandhara Bandha. É muito simples. O queixo vem no peito.
mas eu não faço isso aqui, ó. A coluna não dobra, não arqueia, não arredonda a coluna. A dorsal fica ereta. O queixo vem no peito. Então a cabeça vai um pouquinho atrás e o queixo vem no peito. Nessa forquilha aqui, ó. E aqui eu faço uma pressão do queixo no peito. E a nuca eu levo em direção ao teto, tracionando aqui o alto da coluna, da dorsal. Então eu não fecho aqui. Eu mantenho essa tração aqui. E faço uma pressão do queixo no peito. Nós vamos fazer isso no momento de pausa com o pulmão cheio. Pausa é diferente de retenção. Eu vou encher o pulmão, respirar profundo de maneira agradável. Faça uma inspiração prazerosa. Acabou de encher? Faz uma pausa, para de pulmão cheio e leva o queixo do peito. Sentiu vontade de soltar o ar, levanta o queixo, vai soltando o ar, deixa o ar sair prazerosamente. E aí novamente enche, faz três respirações. Depois de três respirações, novamente enche, faz uma pausa com o queixo no peito. Ok? Então, primeiro deixa a respiração livre, a sua postura confortável. Respire de maneira prazerosa. Só você sabe como é isso. Só você sabe como é respirar prazerosamente. Ninguém pode fazer isso por você. Então, respire profundo. Agradável, prazeroso. Algumas vezes. Na próxima vez, enche. De pulmão cheio, leva o queixo no peito. E fica. Sentiu vontade de soltar o ar? Vai levantando a cabeça, deixa o ar sair levemente. E faça algumas respirações, três respirações. Vai colocando um ritmo na sua respiração, um tempo agradável para encher e para esvaziar. E novamente, inspira, queixo no peito, pulmão cheio. Decidiu soltar o ar, vai levantando a cabeça, deixando o ar sair. Três respirações prazerosas. Novamente enche, queixo no peito, sem esforço, agradável. E ao desmanchar, deixa a respiração livre. E vamos deitar. Deite sobre o chão. Será um curto relaxamento, mas um profundo relaxamento. Largue o seu corpo sobre o chão. Abandone o seu corpo sobre o chão. Desfrute desse momento. Uma oportunidade que seu dia lhe proporcionou, a possibilidade de deitar para relaxar. Você, nesse momento, não tem que resolver nenhum problema. Apenas relaxe, solte, amoleça. Sinta o seu corpo solto pelo chão.
sinta sua mente se esvaziando, não tem nenhum papel a representar, não tem nada a fazer, a não ser relaxar, estar com você mesmo, como você é, sem nenhum papel a representar. Não é mãe, não é pai, não tem chefe, não é chefe, é apenas você. Relaxe, relaxe, solte, mais e mais, desfrute, usufrua. Usufruir é um novo valor para essa nova dimensão. Sair do possuir para usufruir. Usufrua desse momento. Você não precisa de nada nesse momento. Apenas solte o seu corpo, desfrute, relaxe. E nesse estado, nesse lugar de relaxamento, a vida se faz prazerosa, bela, harmoniosa. Aí é onde está a paz, a felicidade, o contentamento. Não estão nas coisas, nas posses. Talvez seja um lugar que você queira continuar, mas é hora de voltar. Retomando os movimentos do corpo, respirando fundo, se espreguiçando. Deitando um pouquinho de lado, pernas encolhidas. Mas se você quiser continuar, você está na sua casa, pode continuar o tempo que quiser. Vamos, se quiser encerrar a aula juntos, vamos sentar. Unir as mãos no peito em prece, numa atitude de gratidão, numa atitude de devoção a essa possibilidade que nos foi dada de vivenciar esse momento repleto de amor, de paz, de bem-aventurança. Vamos dedicar a nossa prática em benefício de todos os seres. Encerramos com Om Shanti. Paz para mim, paz para você, paz para todos os seres. Inspira. Om Shanti, Shanti, Shanti. Namastê. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Sejam felizes, sejam felizes. Assim encerramos a aula. Quero convidar vocês amanhã, 8:30 da noite, no meu canal do YouTube. A entrevista é com Lokadasana. Autoconfiança e o caminho espiritual. Imperdível, Lokadasana. Todos estão convidados. Meu canal do YouTube, às 8:30 da noite. E na próxima sexta vai ser às 5 da tarde, Guilherme Romano. Também imperdível. Fiquem bem, Deus nos abençoe. Namastê. Tchau. Eu acho que o Instagram agora já não cai mais exatamente com uma hora. Tchau. Até logo, Lemar, seja bem-vindo.